lutas, onde Deus frutificou, dando filhos, daqui a mais um tempo virão outros frutos, os netos, as noras, né? Então que Deus continue abençoando este casal maravilhoso. Eu gostaria de ler um texto da palavra de Deus, que se encontra aqui no Salmo 128, que diz assim: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos comerás, feliz serás, e tudo te irá bem. Tua esposa no interior de tua casa será como a videira frutífera, teus filhos como rebentos da oliveira à volta da tua mesa. Eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoe desde Sião, para que vejas a prosperidade de Jerusalém durante os dias de tua vida. Vejas os filhos de teus filhos. Paz sobre Israel. Amém? Nós vamos ouvir mais uma música. Amai vossas mulheres como também Cristo amou a igreja e a
santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mágoa, sem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Veja que a palavra de Deus dá as recomendações para que tenhamos anos na presença do Senhor, junto com o marido e a esposa, vivendo nessa comunhão. Primeiro, dizendo, sujeitando um ao outro, né? Ou seja, os dois sentir essa sensação que vivem em prol de Deus, em primeiro lugar, como servo de Deus, mas para servir aquele que está ao lado de mãos dadas, aquele que está sempre na companhia das lutas diárias. Então, a recomendação é sujeitar, entregar em prol do outro e também tudo modelado em Cristo, que disse que veio para servir, importa que cada um sirva ao outro, inclui também o marido servir a esposa servir ao marido. E aqui o texto fala também de amor, que o marido deve amar a esposa como Cristo. Aí outro texto bíblico fala que Jesus disse assim: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Ou seja, assim como não é só dever da mulher servir ao marido, mas também o marido deve servir à mulher, modelado em Cristo, assim também não é só dever do homem amar a esposa, mas a esposa amar o homem, pois Cristo diz: amai uns aos outros como eu vos amei. Nós vamos ouvir mais uma música agora, o conjunto Voz e Louvor. Digno é o Senhor. Thank you.
famílias e ajuda-nos a estarmos, ó Pai, sempre buscando na fonte que é Cristo Jesus, que é o Senhor mesmo, Deus de amor, para que nós tenhamos famílias felizes nesta terra que está precisando de exemplos, precisando de famílias segundo o caráter do Senhor. Ó Pai, continue derramando do Teu grande amor em nossas vidas e ajudando-nos a amarmos, a honrarmos, a respeitarmos e a vivermos uma vida digna de servos leais e dedicados ao Senhor. Ajuda-nos a compreender a Tua Palavra e, com o Teu Santo Espírito, a aplicar em nossas vidas e em nossas famílias o que temos recebido do Senhor, ó Pai. Ajuda-nos hoje e sempre. Me oriente agora na transmissão da Tua Palavra. É o que eu te peço e agradeço por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós vamos ler mais um texto da Palavra de Deus. Já lemos dois textos relacionados à família e teremos agora o Salmo 127. Diz assim a Palavra de Deus: Cântico dos degraus de Salomão. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim darei aos seus amados o sono. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão, como flechas na mão de um homem poderoso. Assim são os filhos da mocidade, bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos, mas falarão com seus inimigos à porta. Olha que texto forte, texto poderoso, um texto que nos fala que nós somos totalmente dependentes do Senhor. Se a Neymar e o Dini estão há 25 anos juntos, é porque são dependentes do Senhor, é porque o Senhor está conduzindo este casamento. Além de Deus derramar o grande amor dele nos corações, porque nós só amamos alguém se primeiro nós recebemos o amor de Deus. A Bíblia diz que ninguém deu a Deus primeiro para depois receber, e primeiro Deus nos deu do seu amor para que depois nós venhamos a amar a Deus sobre todas as coisas. E dessa mesma forma, o amor que Deus derrama em nossos corações é tão grande, que ainda há amor suficiente para amar o próximo. E aí que entra o marido amar a esposa como Deus, como Cristo. E aí que entra a esposa amar o marido como Deus e como Cristo amou a sua igreja também. Isso significa, meus irmãos, que nós dependemos de Deus para termos um casamento segundo a vontade dele mesmo. Eu quero sempre lembrar que Deus é o Criador do casamento, e está escrito em Hebreus que digno deve ser o matrimônio, pois é algo criado por Deus. Mas assim como Deus criou o casamento, logo aparece o diabo criando os empecilhos para o casamento feliz. E aí o diabo vem com ódio, vem com o pecado, vem com as tribulações deste tempo presente, tentando tirar do homem e da mulher o propósito inicial de viverem juntos até que a morte os separe. Bem, nós devemos perceber que este texto de Salmo 127, principalmente o versículo 1, que diz: Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Aqui está usando duas vezes a palavra em vão. É necessário que nós busquemos a força do Senhor, assim que busquemos o amor de Deus, que busquemos também as virtudes de Deus em nossas vidas, para que tenhamos uma vida feliz, um casamento feliz. Para que dure não somente 25 anos, mas muito mais do que isso, né? Para que nós venhamos a cumprir o mandamento inicial sobre casamento que Cristo disse para Adão e Cristo disse para Eva: sejam juntos, estejam juntos até que a morte os separe. Eu garanto para os irmãos que algo que sustenta o meu casamento e que faz com que eu esteja casado há 22 anos, olha que bênção, estou chegando perto dos 25. Mas o que tem me segurado e segura minha esposa é Deus mesmo, é o Criador do casamento, é o mantenedor do casamento, irmãos. Diz o texto: se o Senhor não fizer isto, se o Senhor não guardar, se o Senhor não providenciar o que nós precisamos, então é em vão que venhamos a viver desta forma. É necessário buscar o Senhor para que Ele edifique o nosso lar. Eu posso dizer aqui no sentido geral, vamos pensar em algo físico aqui. Qual casa, nesta terra, neste planeta,
Casa física, por mais bem alicerçada que esteja, como elas podem se livrar do poder de um terremoto? Ou que homem, por mais forte que ele seja, mais prudente que seja, pode se livrar de um acidente, né? Eu, por exemplo, não consigo me livrar de acidente, porque mesmo que você esteja dirigindo conscientemente e esteja obedecendo as leis, tem alguém imprudente que pode ocasionar um acidente. Então, que homem pode, por mais prudente que seja, ficar livre de acidentes? Ou então, que cidade, por mais edificada que seja, está livre dos inimigos ou até mesmo de um meteoro? Vamos pensar assim. Nós vemos que nos Estados Unidos, que é uma das cidades mais bem seguras, as cidades mais seguras dos Estados Unidos, em 2001 foram atacadas, não é isso? Por terroristas. O lugar mais vigiado do mundo, o Pentágono, caiu um avião lá dentro de um terrorista. Então observe só que não há lugar seguro nesta terra. O lugar seguro que nós temos é aos pés de Cristo, é o melhor lugar do mundo, como nós cantamos, como nós cremos, não é? Nas Olimpíadas eu observei alguém dizendo assim: o melhor lugar do mundo é o Rio de Janeiro, o melhor lugar do mundo é aqui onde nós estamos. Mas nós sabemos que o melhor lugar do mundo é aos pés de Cristo, nosso Salvador. Então vejam só o que diz em Provérbios 14, 1. Diz assim a palavra de Deus: toda mulher sábia edifica a sua casa. Toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola derruba com as próprias mãos. Veja que o texto chama a mulher para trabalhar a edificação do lar. Quanto ao homem, diz o texto assim: irmãos, sejam firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor. Se o Senhor criou o casamento também é obra do Senhor, e a Bíblia fala que nós precisamos cuidar do nosso lar para depois estarmos prontos para cuidar da obra do Senhor. Mas como diz o Salmo 127, se o Senhor não estiver ali presente edificando, em vão tanto a mulher quanto o homem vão estar edificando. Então Deus, ele vai providenciar o que nós precisamos para trabalharmos na edificação do nosso lar. Primeira coisa que Deus vai dar primeiro é uma rocha, para sobre esta rocha nós construímos o nosso lar. Aí nós sabemos muito bem que Jesus Cristo é a rocha. A palavra de Deus diz isso, deixa bem claro: Jesus Cristo é a rocha, sobre ela deve estar edificada o lar. No texto diz assim que o homem deve escutar as palavras de Deus, praticar as palavras de Deus, para que a vida dele esteja sobre a rocha, assim como o seu lar, assim como a vida da esposa, como a vida dos filhos. Isso significa que Deus, além de me dar o lar, Deus me dá o que eu preciso para construir o meu lar. Ele me dá a rocha, ele me dá os muros, ele me dá o teto, o telhado. Os muros são os blocos que nós vamos colocando dia a dia. A Lei Maridina já colocou 25 blocos na casa dele, 25 anos, e nesses blocos nós podemos dizer que ele está o amor, a alegria, a paz, a benignidade, a bondade, a fé, a mansidão, a temperança, o domínio próprio. Sem essas coisas fica difícil viver em paz um com o outro. Mas nós temos sobre tudo isso o Espírito Santo, que vai produzir em nós, pois essas coisas que eu disse, a Bíblia chama de fruto do Espírito. Então nós precisamos de Deus para edificar o nosso lar, não é isso? Como nós precisamos de Deus? Ai do homem que por si só acha que possa edificar o lar sem Deus. Ai da mulher que acha que possa edificar o lar sem a presença de Deus. O texto continua dizendo: se o homem, se Deus não estiver cuidando da cidade, em vão vigia o sentinela. Isso significa que nós não devemos vigiar? Não. Significa que devemos vigiar, mas vigiar segundo as recomendações de Cristo. Vigiar e orar para que não entreis em tentação. E a gente precisa vigiar, sabendo que não temos força suficiente para espantar os inimigos. Mas nós sabemos que Deus cuida de nós, nos guarda, nos protege, e Ele faz com que nós venhamos a ter uma vida tranquila em nosso lar, desde que nós estejamos vigiando sob a dependência de Deus. A Bíblia fala de arautos, pessoas que veem os perigos do mundo e anunciam a guerra e proclamam a paz. E a Bíblia chama o crente
para ser este arauto, este homem que vigia, este homem que vê os perigos, este homem que vê as necessidades e aplica as bênçãos de Deus sobre o casamento. Nós sabemos, como eu disse há pouco, que Deus criou o casamento e o inimigo logo vem tentando destruir o que Deus criou. Pois o inimigo de Deus, que é Satanás, é inimigo de tudo que Deus fez, desde isso tudo, o casamento. Mas nós, quando vigiamos, e quando nós oramos, e quando nós reconhecemos que somos totalmente dependentes de Deus, isto faz com que Deus venha abençoar a nossa vida e venha espantar o inimigo da nossa casa. Em vão vigia o sentinela se o Senhor não guardar. Isso significa que todo dia nós temos que falar: Deus, guarda a minha casa, guarda a minha esposa, guarda meus filhos, guarda a esposa, guarda meu marido no trabalho, onde quer que ele esteja. Então nós precisamos pedir a Deus para que Ele cuide do nosso lar. O que nós devemos ser é arautos, vigilantes, sentinelas, observando os perigos, para estar lutando contra estes perigos, contra os inimigos do casamento, os inimigos do que Deus criou. Nós sabemos que são muitos os inimigos, mas eu quero falar um pouco dos nossos inimigos piores, que são os inimigos internos. A Bíblia diz que a carne cobiça contra o Espírito e o Espírito contra a carne. Os inimigos internos são os nossos temperamentos, as nossas falhas, os nossos desejos, a nossa ambição, o pecado que tão de perto nos rodeia. Tudo isso são inimigos internos. É mais fácil lutar contra inimigos externos do que contra inimigos internos. Porque o inimigo externo, a gente está vendo, está sabendo que está ali. E a gente pode bloquear para que ele não entre. Mas o inimigo interno, eu já vou dizer, é interno, ele está dentro de nós. De vez em quando ele levanta. E isso faz com que haja desarmonia no que Deus criou, que é o nosso lar. Então a gente precisa observar isso. Que nós precisamos lutar contra os inimigos. E para que isso aconteça, nós precisamos identificar quais são os inimigos. Nos aconselhamentos pré-judiciais, eu sempre trabalho com isso. Eu digo assim: ao invés de você atacar sua esposa e sua esposa te atacar, tente identificar qual é o problema e vá atacar o problema. Então, ao invés de um atacar o outro, os dois juntos devem atacar o problema, para que o problema seja destruído. Então, a primeira coisa que nós devemos fazer é identificar o que está tirando a harmonia do lar. O que é que está tirando a comunicação? O que é que está tirando a paz no lar? Aí, observando qual é, identificando qual é o problema, aí nós vamos agora com mais dois passos. O segundo passo é: o que é que eu estou fazendo para piorar o problema? Né? Será que eu estou sendo causa do problema? E o segundo passo é: o que é que eu posso fazer para melhorar a situação do meu lar? E aí depois eu vou lutar contra isso, para que eu tenha harmonia do meu lado. Então, identificar o problema, ver qual é a minha culpa neste problema e ver o que eu posso fazer para destruir este mal. E aí depois o marido e a esposa juntos vão atacar o problema. Eu acho interessante uma ilustração que diz que o homem, todo dia que chegava do trabalho, ele tocava numa árvore que ele tinha plantado na frente da casa dele. Então ele chegava do trabalho, tocava na árvore, entrava para dentro de casa. No outro dia, quando ele saía de casa para trabalhar, ele tocava na árvore e depois ia trabalhar. Fazia esse ritual diariamente. E isso despertou a curiosidade do vizinho. E chegou e perguntou: por que você faz isso? Ele falou: olha, esta aqui é a minha árvore dos problemas. Eu chego do trabalho irritado, chateado, cheio de problemas, cheio de coisas para resolver. Só que eu não quero levar tudo isso para minha esposa e meus filhos. Então eu toco na árvore e pim, vou pendurar os meus problemas naquela árvore. E eu entro leve para dentro de casa. E o que é interessante é que no outro dia, quando eu saio, eu pego novamente na árvore para pegar os problemas que eu deixei pendurado lá no dia anterior. E eu observo que diminuiu a problemática toda, já não são tão grandes quanto no dia anterior. Isso significa que nós temos momentos e tempos
A gente tem que tratar dos problemas do trabalho, no máximo possível, no trabalho mesmo, evitando de levar para casa coisas que nós podemos resolver lá naquele outro ambiente. E da mesma forma, nós podemos fazer uma aplicação. Vou plantar uma árvore também no meu trabalho, para que eu não leve também meus problemas de casa para lá, né? Eu já vi gente tratando nossos colegas de trabalho, por quê? Porque está tendo problema dentro de casa. E já vi também o marido tratar mal a esposa, a esposa tratar mal o marido, por quê? Porque está tendo também problemas no trabalho. Então, como é bom ter uma árvore, né, para melhorar os problemas? Ou seja, é simplesmente você dizer assim: eu quero poupar minha esposa, eu quero poupar o meu marido, eu quero poupar os meus filhos de tanta tribulação que eu tenho sofrido no meu trabalho. Né? É simplesmente fazer isso. Tentar minimizar o mal e tentar fazer com que haja mais harmonia dentro de casa. Então vamos plantar árvores, né, de problemas, para que nós estejamos sempre pendurando ali, para que no outro dia não tenhamos tanta tribulação e para que também não aumentar o mal. Porque se já tem problema no trabalho, chega em casa despejando a esposa e o filho, o que era um problema vira dois. Um problema no trabalho e outro dentro de casa. Então é nessa dependência do Senhor, deve vigiar como sentinela do Senhor. E lembrando que a nossa dependência, Cristo falou sobre isso, ele disse que sem mim nada podeis fazer. Então na obra do Senhor nós precisamos de Cristo, mas na obra que Deus fez, que se chama casamento, porque Deus é quem criou o casamento, precisamos também de Deus, precisamos também de Cristo. Filipenses 4, 19 fala que Ele, com toda a sua graça, vai suprir todas as nossas necessidades. Lembrando que precisamos de Deus totalmente, nós precisamos dele em nossa vida, para que ele nos ajude na edificação do lar. Ele é o construtor do lar, ele é quem está edificando o lar, ele é quem providencia o material. Repetindo Gálatas 5:22, o fruto do Espírito é amor, é gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, mansidão, temperança. Deus vai edificando, Deus vai providenciando tudo que nós precisamos. E inclusive no Salmo 128, versículo 3, diz: Deus dá filho para a gente, diz assim a palavra de Deus. A tua mulher será como videira frutífera aos lados da tua casa, e os teus filhos como plantas de oliveira à volta da tua mesa. Então, é uma pergunta tão simples que eu faço e pouca gente sabe responder. Qual é o fruto da oliveira? Azeitona. Algo muito gostoso, né? E todos nós, eu acho que a maioria de nós gostamos de azeitona. Se não azeitona, o que vem da azeitona, que é o azeite. Veja que ele está dizendo que os filhos são como oliveiras ao redor da mesa. Pensei que você está comendo uma comida bem gostosa, e você ali ao redor da mesa colhe uma azeitona fresca e come. Então a Bíblia está dizendo que o filho deve produzir frutos dentro de casa. Além do filho já ser um fruto, já ser uma bênção em nossas vidas, né? Semente que vem de Deus, porque a Bíblia fala que filho é herança do Senhor. Além disso, nós devemos trabalhar com eles de tal forma que eles produzam azeitona, que eles estejam sendo úteis em casa e também na obra do Senhor. Aqui fala que a mulher é como videira na casa. Isso significa que a videira produz algo muito gostoso que se chama fruto, é suco de uva. A maioria de nós gostamos também de fruto, deste fruto, tanto a uva quanto o que vem da uva, que é o suco de uva. Mas com que a mulher seja uma videira, Deus faz com que os filhos sejam como oliveiras. E isso mostra que nós realmente dependemos de Deus e que Deus está pronto para abençoar o nosso lar. O Salmo 128 diz assim: bem-aventurado quem tem ao Senhor, anda nos seus caminhos. Depois diz: feliz serás, e tudo irá bem, e será abençoado. Então está usando a palavra aqui, bem-aventurado, que significa bem feliz. Está usando a palavra aqui: tudo irá bem na vida dele, e ele será muito feliz. E está usando a palavra: ele será abençoado. Basta buscar sempre a dependência do Senhor. Amém? Buscar sempre a dependência do Senhor, pois se o Senhor não edificar a casa, em bom trabalho, os que?
Aí ele fica: se você não vigiar a casa, em vão vigia o sentinela. Deus está pronto para suprir todas as necessidades. Deus está pronto para até guardar o lar, pois a Bíblia diz que o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o tem e os vive. O anjo do Senhor, irmãos, é Jesus Cristo guardando o nosso lar. Então nós temos essa proteção do anjo do Senhor. Eu até estava meditando e pensei assim: na nossa casa, Deus coloca até para-raios. Ele instala até para-raios na nossa casa. Quando os discípulos saíram para uma missão e voltaram regozijando, muito alegres pelo trabalho que tinham feito, Jesus falou: vocês estão muito alegres, mas eu vi Satanás descer sobre o nosso raio. Por que este raio não atingiu os discípulos? Porque Jesus é o nosso escudo, é o nosso para-raio, é o que vai tirar o poder de Satanás para que ele não destrua o nosso lar. Então Deus está providenciando tudo o que nós precisamos. De para-raios, de sentinela, ele é o anjo que acampa ao redor, que vigia a nossa casa. E para encerrar de verdade, Filipenses 4, 19 e 20 diz assim: o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória, por Cristo Jesus. Ora, a nosso Deus e Pai seja dada glória para todos sempre. Amém.
Jerusalém. Damos parabéns. Que as alegrias deste dia se multipliquem em vossas vidas, diariamente, até agora e até. Que o amor de Deus continue sendo derramado sobre vós, sobre vossa posteridade. E que este amor seja observado em vossas vidas, a fim de glorificar o Senhor do casamento. Em comemoração às boas de prata e também neste momento de reafirmação dos votos, Ademar e Dina estão na presença do Senhor, diante das testemunhas, diante do juiz do Senhor, para que estejam confirmando, reafirmando os votos na presença de Deus. Então, neste momento especial, Ademar e Dina com as palavras, né? Reafirmando estes votos. Eu, Ademar, prometo a você, Dina, continuar a conservá-la em todo e qualquer circunstância, para amar e querer, até que a morte nos separe, de acordo com a vontade de Deus. Para isso, envio a minha alma e peço a Deus que me ajude. Que me ajude a cumprir fielmente todos os compromissos implícitos em nosso amor. Amém.
toda a glória. O pastor mencionou Provérbios 14, 1, a parte A. Diz que a mulher sabe edifica a casa. Eu sou grato a Deus porque a minha esposa está mencionada nessa parte A. Ela tem edificado a vida do meu filho, a vida da igreja, a vida da família, e tem edificado a minha vida. Há 25 anos, eu só estou aqui para confirmar que a cada dia Deus tem feito eu me apaixonar cada dia por ela. Te amo cada dia, meu amor. E agradeço também, graças a Deus, que tem pessoas que fazem parte da nossa história. Pessoas que estiveram com a gente há 25 anos atrás. Graças a Deus, né, quando passou na Nenê, tão pequenininha, aqui foi a nossa dama. Aqui tem Paquinho, tem representante da nossa família, da família da minha esposa, que é nossa família também. Né, representante da igreja. Só quero agradecer ao pastor, à igreja, né, aos meus irmãos em Cristo, à minha igreja e toda a minha família aqui. E gostaria também de mencionar a minha família por parte de pai que está representada aqui. Fiquei muito contente de ver irmãos aqui por parte do meu pai. Então, louvado seja Deus. Essa é a minha palavra. Enquanto dizer que amo, eu tenho procurado a cada dia dizer: eu te amo, meu amor. Você é a mulher da minha vida. E só peço a Deus que Ele me dê dias para seguir Ele em espírito e em verdade, e também para te amar e para amar o meu filho, a minha família e a minha igreja. Amém.
Senhor nos abençoe e nos guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor sobre vós levante o seu rosto e vos dê a paz. Amém.
amor é muito.